O que é inglês básico? O que que isso inclui? O que que você tem que saber para poder dizer que tem inglês básico? Oi, eu sou William Shakespeare. E nesse vídeo eu vou te apresentar um guia definitivo, tintim por tintim, com todas as informações que você precisa saber para poder dizer que tem inglês básico. Eu organizei esse vídeo em 40 itens que eu dividi em duas partes. A primeira parte é o vocabulário, porque afinal de contas a gente precisa de palavras na hora de falar um idioma. E a segunda parte é a Gramática. porque, no fim das contas, a gente não fala com palavras soltas. A gente organiza essas palavras em uma frase que tem que ter uma ordem pré-determinada para que a gente possa se comunicar com sentido. Vai anotando aí tudo que você já sabe e tudo que você ainda acha que tem que dar uma consolidada. Então vamos lá. Primeira parte, vocabulário. A primeira coisa que você tem que saber para ser considerado inglês básico são as saudações. Você tem que saber cumprimentar uma pessoa. Hi, hello, hey, how are you? How's it going? How's everything? Good morning, good afternoon, good evening. A segunda coisa que você tem que saber para ser considerado inglês básico é o alfabeto. Você tem que saber o alfabeto. Não pode mais errar o K e o Q. Como é que é o R mesmo? É air ou é R? Como é que é o W, Y? Tem que saber o alfabeto de cor. Muito importante saber o alfabeto para soletrar palavras em inglês. Soletrar o seu nome, o seu sobrenome, cidades, ruas. Número 3, os números. Você tem que saber os números cardinais, que é 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. E você tem que saber também os números ordinais em inglês. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh. Tem que ser óbvio. Não pode mais trocar nenhum, não pode mais trocar 30th com 13th, por exemplo. Tem que saber tudo. Número 4. Tem que saber os dias da semana em inglês de cor e salteado. Não pode mais errar nenhum dia da semana. Não pode trocar terça com quinta. Tuesday, Thursday. Tem que saber os dias da semana. Número 5. Tem que saber os meses do ano em inglês de cor. Não pode mais esquecer os meses do ano. Tem que saber. Muito básico. As estações do ano também. Winter, summer, spring e autumn ou fall. Tem que saber. Número 7. Países e nacionalidades. Você tem que saber a diferença entre Brazil, Brazilian, France, French, Argentina, Argentinian, Spain, Spanish. Tem que saber. Por favor, você não pode cometer o erro do tipo I am Brazil ou I am from Brazilian. Número 8. Uns animais. No mínimo, tem que saber uns pets: cachorro, gato, peixe, pássaro. Uns animais da fazenda: cavalo, ovelha, vaca. E uns animais da floresta e do mar, né? Tem que saber como é que fala baleia, como é que fala arara, tigre. Tem que saber uns bichos em inglês. Tem que saber as cores em inglês: vermelho, azul, roxo, preto, marrom. Não precisa saber falar magenta. Não precisa saber falar fúcsia, mas tem que saber falar aquelas cores mais básicas. Pega uma caixinha de lápis de cor de 12 cores e olha lá, vê se você sabe falar todas aquelas cores em inglês. Número 10. Partes do corpo. Você tem que saber falar uma head, arm, leg, hand, foot. E você tem que saber falar alguns órgãos também, né? É bom saber também as do rosto, né? Eyes, nose, mouth, lips, tongue, hair, forehead. Número 11. Number 11. Tem que saber identificar as coisas da casa, uns objetos, né? Então, olha aí para sua casa e diga: como é que fala mesa, cadeira, geladeira, pia, fogão, copo, garfo, faca, colher, piso, teto, chão, tapete? Como falam essas coisas da casa? E como falam as coisas da rua também, né? Então, rua, carro, prédio. Número 12. Tem que saber falar umas profissões em inglês. Aquelas mais clássicas, aquelas mais comuns. Professor, médico, engenheiro, bombeiro, enfermeira, enfermeiro, policial, barbeiro, mecânico. Tem que saber falar umas profissões aí, né? Número 13. Os membros da família. Tem que saber falar os membros da família em inglês. Tem que saber falar pai, mãe, irmão, irmã, filho, filha, tio, tia, sobrinho, sobrinha. Não precisa saber falar os in-laws.
os familiares por parte do cônjuge, cunhado, cunhada, sogro, sogra, por enquanto. Se souber, ótimo, mas assim, básico, tem que saber falar do seu lado aqui, né? Número 14, uns alimentos básicos. Olha aí para sua geladeira, vai no supermercado, vai na feira e tenta identificar o maior número de comidas possível. Rice, beans, water, milk, butter. O básico de comida. Número 15. Uns adjetivos básicos. Big, small, good, bad, thick, thin, tall, short, happy, sad, amazing, awesome, sunny, cloudy, rainy, windy, rude, kind, gentle, boring, fast, slow. Tem que saber falar uns adjetivos. Número 16. Tem que saber os artigos. Então tem que saber the ou the, a e an. Básico. Muito básico. Número 17. Tem que saber os plurais irregulares. Em algumas palavras em inglês, o plural não é só colocar um S. Como, por exemplo, criança, child. Crianças, children. Um homem, a man. Dois homens, two men. Não é two men's. Woman, women, foot, feet, tooth, teeth, entre outras. Número 18, as question words. Tem que saber what, where, when, who, why, how, whose. Número 19, os pronomes. Tem que saber todos os pronomes. Olha essa tabela aí. Não pode errar. I, me, my, mine, myself. Tem que saber usar todos esses pronomes de uma maneira bem automática, bem óbvia. Tem que dominar essa tabela aí. Não pode errar. E por último, da parte de vocabulário, número 20, tem que saber, assim, no mínimo, do mínimo, do mínimo, do mínimo, os 30 verbos mais comuns. To know, to do, to make, to have, feel, look, to live, play, try, to think, show, to need, leave, become, tell, to say. Isso é o que você tem que saber da parte de vocabulário. Bastante coisa até, né? Agora vamos para a parte de gramática. Como que a gente vai colocar todas essas palavras numa frase para que a gente consiga se comunicar? Vamos lá. A primeira coisa que você tem que saber da parte de gramática, item número 21, sobre as saudações, é o nível de formalidade. Então você tem que saber que hi, hello, hey é mais informal do que good morning, good afternoon e good evening. Número 22, você tem que saber as contrações em inglês. Você precisa saber I am e I'm. You are e you're. Então, no mínimo, do mínimo, do mínimo, você tem que saber todas as contrações do pronome com o verbo to be, do verbo to be com a palavra not, das question words com is, então what's, where's, do com not, don't, e do does com not, doesn't. Não pode mais estar na dúvida. Número 23, o verbo to be. Então, você tem que saber falar uma frase simples usando o verbo to be na afirmação, na negação e fazendo uma pergunta. Tudo isso só no tempo presente. Então, por exemplo, you are Brazilian. Are you Brazilian? You are not Brazilian. Ou, you're not Brazilian. Ou, you aren't Brazilian. Número 24. Você tem que saber fazer uma frase curta com os outros verbos. Na afirmação, na negação e na interrogação. Por exemplo, you work on Sundays. You don't work on Sundays. Do you work on Sundays? E tem que saber também fazer a terceira pessoa. Por exemplo, she works on Sundays, she doesn't work on Sundays, does she work on Sundays? Isso, essa diferença entre uma frase com o verbo to be e uma frase com outros verbos tem que estar muito clara já. Não pode mais errar. Pelo amor de Deus, não fala I don't am, ou I not work, ou I not am.
Não pode mais falar isso para ser considerado inglês básico. Número 25. Você tem que saber em inglês que os adjetivos vêm antes dos substantivos. Então, você vai falar a blue car. Número 26, né? As question words. Você precisa entender e fazer perguntas que começam com as question words. Esse tipo de pergunta vai ter uma resposta que não vai ser só sim ou não. Compare. Se a pergunta começa com do you, por exemplo, do you arrive today? Espera-se uma resposta yes or no. Agora, se eu começo a pergunta com when do you arrive? When do you arrive? A resposta não pode ser sim ou não. Para essa pergunta, espera-se uma resposta que contenha um horário. Nenhuma pergunta que começa com question word vai ter uma resposta sim ou não. Número 27. Você tem que saber o presente contínuo ou present continuous. Você tem que saber falar she is crying. She is not crying, ou she isn't crying, ou she is not crying, e is she crying? É importante saber a diferença entre she is crying, she cries. She isn't crying, she doesn't cry. Is she crying e does she cry? Número 28. Preposições. O mínimo que você tem que saber de preposições é que para meses do ano é in, para dias da semana é on e para horas é at. I was born in July. The meeting is on Monday. The flight is at 3 o'clock. Número 29. Preposições de lugar. Você tem que saber dizer em cima, embaixo, do lado, entre, atrás, na frente, on, under, between e assim por diante. Número 30. There is, there are. Você não pode falar have lots of people here. Você tem que falar there are a lot of people here. Ou você tem que falar there is someone waiting for you. Tem alguém esperando por você. Você não pode falar have someone waiting for you. Isso é muito básico. E você também tem que saber fazer uma frase com there is e there are na afirmação, na negação e uma pergunta. There is a dog in this house. Is there a dog in this house? There isn't a dog in this house. Número 31. So is such. Você tem que saber que em inglês existem dois jeitos de se falar tão ou tanto. Eu posso dizer this cake is so good, ou eu posso dizer this is such a good cake. E essas duas frases querem dizer praticamente a mesma coisa. Número 32, o some e o any, e o double negative. Tem que saber que em inglês não se usa dupla negação. Então, por exemplo, a frase eu não sei nada. Você não pode dizer em inglês. Não é que não pode, né? Poder pode. Dizer I don't know nothing. Você tem que dizer ou I know nothing or I don't know anything. Você tem que saber usar também o somebody, o anybody, o someone, o no one. Número 33. Você tem que saber o social language. Porque no restaurante você não vai dizer I want water. Você vai dizer I would like some water. Na hora de saber o some, você tem que saber que quando a gente pede alguma coisa, normalmente em inglês a gente coloca ali aquele some, né? Would you like some cheese? Esse some normalmente não é traduzido, mas em inglês tem que ter. Número 34. As expressões com datas. Por que que você tem que saber os números ordinais em inglês? Porque você tem que saber que em inglês as datas, os dias do mês são contados nos números ordinais. Então, não é dia 1, 2, 3, 4, é dia 1º, 2º, 3º, 4º. Então, the 4th of July, por exemplo, não é the 4th of July, é the 4th, é o 4º de julho. Número 35, as formas possessivas. Tem que saber dizer John's car e não the car of John. Número 36, collocations, o básico. Então, por exemplo, você tem que saber a diferença de to make e to do. Os dois é fazer, mas quando que a gente usa make, quando que a gente usa do? Você tem que saber também o have, que o have pode ser usado para comer também, não é só ter. Então é to have breakfast, to have lunch, to have dinner. Número 37, você tem que saber falar as horas. Então, você tem que saber que em inglês não existe 20 horas ou 15 horas.
só vai até o 12, porque eles têm o AM e o PM. E você tem que saber também o quarter, que é 15. Então, 7:15 pode ser 7:15, correto? A quarter past 7 também dá. 7:45, 7:45, ou a quarter to 8. Número 38, contáveis e incontáveis. Tem que saber a diferença de much e many. How much e how many. Too much e too many. E tem que saber o a lot também. Tem que saber usar. Many, normalmente, a palavra depois vai no plural. E much, a palavra depois vai no singular. Então é aquela história, né? Too much money e many dollars, por exemplo. Quase no final, número 39, você tem que saber o mínimo do mínimo do mínimo da posição do advérbio numa frase. Então, por exemplo, na frase I am never late, você tem que saber que o never vem depois do verbo to be. E na frase I never work on Sundays, você tem que saber que o never vem antes do verbo work. E para encerrar, número 40, você tem que saber responder uma frase com respostas curtas. Por exemplo, do you work here? Yes, I do. No, I don't. Are you Brazilian? Yes, I am. Or no, I'm not. Então, ó, essa lista engloba o que você precisa saber para ser considerado inglês básico. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Até o próximo. Tchau.